Salve, rapaziada, começando mais um vídeo aqui pra vocês no meu canal. Lembrando, galera, quem não for inscrito aí no canal, se inscreve aí, deixa aquele like pra nós. E eu vim trazer um jogo aqui totalmente diferente, mano. Clash of Clans, mano. É a mesma empresa que fez o Clash Royale. E eu vim aqui jogar Clash of Clans. E lembra, galera, quem não for inscrito no canal, se inscreve aí, deixa aquele like pra nós. Tamo junto. E lembra, galera, quem não for inscrito lá no meu canal de live, mano. Escreve lá, deixa aquele like pra nós, mano. Tamo junto. Daquele jeito, né? Mano, terceira vez que eu tento gravar esse vídeo hoje, mano. É porque tava tudo dando erro aqui, mano. Tava tudo dando errado. Mas se inscreve aí, deixa aquele like pra nós. E comenta aí pra mim algum tipo de jogo aí que vocês querem que eu faça. Pode comentar aí, mano. Tamo junto. Daquele jeito. E é isso aí, galera. Comenta aí pra mim algum tipo de jogo que vocês querem na live ou aqui pra mim gravar também. Pode comentar lá no meu outro canal. Eu vou deixar o link aí na descrição. Vocês vai lá, se inscreve lá. Tô tentando fazer live lá todo dia, mano. E tamo junto. Mano, tô aqui no meu minha vila aqui, mano. É CV9. Tô quase upando tudo, mano. Falta o passe e os muros. As defesas aqui, tô quase upando tudo, mano. Ó, os morteiros aqui, ó. Já tá indo outro aqui. Falta só mais dois. As arqueiras já coloquei tudo pro nível máximo. Que não dá mais, só dá pra se melhorar o CV, né? Falta só uma arqueira que tá pra fora. Ela custa 1 milhão e 500, quer dizer, 1 milhão e 500. Tô com 2 milhões. 690 mil. E vou batalhar uma vez aqui pra vocês. A tropa que eu tô batalhando, ó. Se vocês quiserem deixar alguma sugestão aí de qual tropa que eu devo fazer para batalhar, quero que vocês comentem aí também. Vou batalhar uma vez aqui com vocês. Tamo junto. Tô farmando bastante com essa tropa aqui. Muito mesmo, muito. Tô roubando vila aí de 500, 300, 400, mano. De 500 pra baixo, mano. De 500 até 250 aí, por aí, 300. Eu tô roubando, mano. Vamos ver se nós achamos uma vila aqui topzera, né? Pra nós fazer um farm aqui muito bom. Que aí não vai pagar as despesas que eu gastei, né? Nas tropas. Tem que achar uma vila boa. E eu preciso também de lixo negro, mano. Muito lixo negro. Ó, essa vila aqui tá daquele jeito, hein? 400 de cada um. Acho que eu vou nela, hein? Primeiro eu vou tacar uma coisa aqui. Tamo junto, daquele jeito. Pesado. Vou jogar aqui uma cura. Quero roubar bastante, mano. Jogar mais uma cura aqui. Só pra acelerar. Vou jogar esse daqui. Vou
Opa, cancela aqui, não. Agora é a hora. Jogar tudo aqui pra matar os canhão dele, né? Roubamos bastante aí, hein? Cê é louco, hein? Daquele jeito, pesado, insano. Agora só finaliza, né? Com as minhas arqueiras. Tem muita arqueira, mano, muito. Daquele jeito, só finalizando. Acho que não vai dar tempo, mano, de finalizar, mano. Ah, pelo menos roubamos bastante aí, né? Nós podia dar pelo menos 3 estrelas, mano, que nós ia pegar 22 troféus. Mas como que não vai dar tempo, se fudemos. Por causa de uma cabana desgraçada, mas tudo bem, né? A cabana do construtor atrapalhou ali, dá 100%. Mas, tamo junto aí, ó. Vou mostrar meus ataques aqui que eu já dei aqui, ó. Roubei, ó, 400, 500, 600, ó, 500 e 600. Nossa, só, ó. Ataque monstro. Ó, vocês podem ver que quase tudo foi 12 estrelas. Quase tudo. Já roubei, ó, roubei bastante, hein? Até que não tá tão mal, não. Guerra do clã, blá blá blá. Deixa eu ver. A 26 de ataque vencido, mano. Defesa, ó. Estrela na guerra. 50, 56 estrelas já consegui. É. Daquele jeito. Mas eu quero que vocês comentem aí, galera. Alguma tropa que eu devo usar, beleza? Por enquanto eu tô usando essa aqui que tá dando certo, né? Mas eu quero mudar aí. Eu quero que vocês comentem aí também se eu devo colocar alguma tropa dessas daqui, ó. De centro da vila nível 10. Pra atacar aqui, ó. Centro da vila nível 9. O que vocês acham? Então, ó, aqui eu posso... Esse daqui é um novo módulo aqui, né? De treino. Que ele ensina a atacar. Daquele jeito pesado. Eu queria usar essas tropas aqui, né? Mas pra isso eu tenho que estar melhorando minhas arqueiras, melhorar quase tudo, né? Porque não adianta eu atacar com uma tropa dessa e tiver nível baixo, né? Aí eu vou perder. Vamos ver onde que eles vão mandar eu atacar mais. Quebra muro. Aí, ó. Arqueira nível alto, fi, ó. Destrói muita coisa. Por isso que é bom. Agora, se fosse uma arqueira em nível 10, nível 9, que é a minha tá, acho que é nível 9. Não ia dar nem graça. Rapidamente a minha arqueira já tinha ido. Minha rainha arqueira. Arqueira rainha. Não sei como é que fala, mas tudo bem.
Vamos jogar um feitiço de vai mais rápido aqui. Fúria. Rei bárbaro dele. Rei rainha arqueira. Rei bárbaro dele já foi. Uma X besta dele já foi. Uma Tesla ali já foi. Por enquanto já tá quase tudo aí dessa beirada aqui já foi, né? É, dessa beirada aqui já foi. Agora só falta o meio pra lá. Esse feitiço aí é muito bom. Pular o muro, filho. Nossa. Uma mão na roda, filho. Muito top. Ixi, fez nem cosquinha. A bomba que tava ali no chão. Já era ali, né? Defesa aérea. Já tem os bebê dragão ali. Joguei fúria ali nos bebê dragão. Mas vamos ver aí o que é que vai dar, né? Ixi, a defesa aérea focou lá no bebê dragão. Vou te focar aqui na minha curandeira. Mas já era. PT. Olha o meu rei, mano. Olha a vida dele, mano. Uma bomba que estourasse ali, ele já ia pra merda. Mas é isso aí. Dei um ataque aqui, mano. Mas comenta aí pra mim o que vocês acham de eu colocar essas tropas aí. Quando tiver tudo um nível bom. Quero que vocês comentem também aí algum tipo de jogo. Mas o vídeo foi isso daí, ó, galera. Espero que vocês gostarem aí. Se vocês gostaram aí, deixa muito like mesmo. E comenta aí também algum tipo de jogo. E é isso aí. Bruno Nesto, forte abraço. Falou. Fui.